você quer atender aqui no grupo que tu quiser. Chame! Depois eu quero uma bebida pra esquecer meu ex. Eita, eu tenho acerto. Os melhores coquetéis é aqui, viu? Mas é pra esquecer, você não é pra lembrar não. Não, minha filha, não se preocupe não. Isso aqui é chamado, o Satanás engarrafado, tá bom? Tudo junto. Mas eu vou esquecer uma guitarra assim pra você. Vai esquecer a sua docinha. Mais alguma coisa, moça? Só. Isso aqui não é pra lembrar, é pra esquecer. Pode beber aqui, tá? Especialidade, free drinks. Pode beber aqui, pode beber. Precisei de mil frases certas pra te conquistar.